vocês. Novamente aqui é com o capoterapeuta Douglas e vamos para a nossa aula dessa semana aqui, tá ok? Então espero que vocês tenham passado aí um excelente final de semana, tenham aproveitado bem as nossas aulas aí. E vou pedir um grande favor para vocês desde já. Deixe o seu comentário aqui no linkzinho aqui, se estão gostando, se as aulas estão sendo perfeita para vocês aproveitarem o conteúdo, né, praticando em casa. E lembre, manter o distanciamento social, fique em casa, mas fique em casa com saúde. Então bora lá para nossa aula? Vamos lá então, ó. Vamos começar com o nosso principal alongamento aí, tá ok? Alonga o braço lá em cima. Lá na frente. Desce lá embaixo. Subiu lá em cima de novo. Agora vamos tentar ficar na pontinha do pé. Para um lado. Outro lado. Estende lá em cima de novo o braço. Joga bem devagarinho para trás. Dá uma inclinada. Solta os braços. Mão na cintura. Olha para um lado e para o outro. Olha para cima e para baixo. Encosta o queixo, coloca a mão sobre a nuca. Olha para cima, suspende o queixo. Agora a lateral. Outro lado. Aí, tá bom? Gira o ombro para frente. Gira o ombro para trás, ao contrário. Alonga o braço agora aqui, ó. Outro lado. Alonga lá atrás agora. Trocou o outro braço. Aí, solta devagarinho. Faz esse movimento agora, girando o braço para frente. Deixa o braço bem estendido, ó. Gira para trás. Lateral agora, gira o quadril. Gira a cintura para um lado. Gira a cintura para o outro lado. Afasta um pouquinho as pernas, joga o braço lá em cima, bem estendido, ó. Segura. Do outro lado. Coloque uma mãozinha no pé, estende o outro braço lá em cima. Troca. Aí, tá bom? Junta os pezinhos aqui em cima.
Coloque a mãozinha sobre o peito, estende o braço, joga lá atrás. O outro lado. Agora vai laçar o dedinho aqui atrás, desce a testa lá embaixo, estende o braço o máximo que consegue. Solta o braço lá embaixo. Subiu devagarinho, lentamente. Afasta um pouquinho a perna. Estende o braço lá em cima agora. Abre e fecha a mãozinha. Estende lá na frente agora. Afasta os braços. Lá embaixo. Aí, agora deixa a palma da mão aqui na lateral da perna. Vai deslizar para um lado, desliza para o outro. Direita e esquerda, vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, tá bom? Perna direita na frente, flexiona a esquerda, puxa a ponta do pé para cima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trocou. Puxa para cima e conta até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem. Junta o pezinho agora aqui, mão na cintura, vamos contar até 10, desce e sobe, vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora segura o pezinho lá atrás. Se puder, apoia a sua mão em algum lugar aí na casa, tá bom? Para manter o equilíbrio. Troca a outra perna. Puxou lá atrás. Aí, joia. Agora deixa a perninha afastada. Leve o braço lá em cima. Solta o braço, vai até a ponta do pé. Desceu. Subiu. Estende o braço. Desce até lá embaixo. Sobe. Desce. Perna direita na frente agora. Esquerda atrás. Flexiona um pouquinho a perna direita, estende o braço. Segura lá na frente, ó. Aí, agora a perna esquerda na frente. Estende o braço, segura. Muito bem, galera. Agora vamos para nossa parte do aquecimento. Estão prontos aí? Vambora. Vamos lá agora, ó. Tira o pezinho do chão. Vamos caminhando sem sair do lugar. Mão na cintura. Chuta o pezinho lá na frente assim, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Caminha. Agora lateral assim, ó. Afasta a perna pro lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Solta o braço. Joga o braço lá pra frente, ó. Estende bem o braço. Joga lá pra cima. Joga lá pra frente. E joga lá pra cima. Joga o bracinho agora assim, ó. E pra frente. Para trás.
aquecer, vamos esquentar. Aí, fecha a mãozinha aqui na frente agora. Abre e fecha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Solta o braço. Mãozinha aqui na altura da cintura. Bate o joelho na palma da mão. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Solta a mãozinha. Agora vamos colocar a costa da mão aqui atrás no bumbum. Vamos lá? Vamos tentar subir o calcanhar na palma da mão. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Solta a mãozinha. Trabalha a respiração. Respira pelo nariz. Solta pela boca. Tira. Mais uma vez, vamos lá? Palminha da mão. Bate o joelho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora lá atrás, vamos lá, calcanhar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Solta o braço. Respira. E solta a respiração. Agora na palma da mão, vamos lá. Joga a palma em cima da cabeça, ó. Ó, um lado, o outro. Um lado, o outro. Estende o braço agora. Joga lá pra cima assim, ó. Direita, esquerda. Direita, esquerda. Isso. Solta o bracinho aqui. Torce um pouquinho a perna. Alonga lá em cima. Respira. Solta a respiração. Respira. Solta. Respira. Solta. Muito bom. Mexe o pezinho de novo. Mão aqui na frente, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Joga o braço lá pra cima agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Joga o braço lá pra baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Solta o bracinho. Mão na cintura. Joga a pontinha do pé agora assim, ó. Lateral, direita, esquerda. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Joga o braço junto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Joga os dois braços juntos agora lá em cima assim, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Agora empurra a palma da mão lá na frente, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Empurra a lateral agora, direita e esquerda. Vamos comigo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mão na cintura, flexiona um pouquinho o joelho, desce e sobe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Solta o braço, enrola a mãozinha aqui na frente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Enrola para trás. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Respira, solta o braço.
Muito bem, galera. Vamos agora para nossa parte lúdica da capoterapia. Bora lá? Vamos lá, galera. Agora vamos para nossa parte lúdica da capoterapia. E preparei uma musiquinha bem legal que todos vocês conhecem. A pulga e o percevejo. Vamos lá? Caminha devagarinho, lentamente, tira o pé do chão. Olha lá! Fizera combinação, fizera serenata debaixo do meu colchão. A pulga e o percevejo fizera combinação, fizera serenata debaixo do meu colchão. Tosse, retosse, procuro, mas não vê. Não sei se era pulga ou percevejo. Tosse, retosse, procuro, mas não vê. Não sei se era pulga ou se era um percevejo. Percevejo, violão, o danado do piolho também toca rabecão. Tosse, retorce, procuro, mas não vejo. Não sei se era pulga ou se era um percevejo. Vem a dona pulga, vestidinha de balão, dá um pulo nas alturas, na entrada do salão. Tosse, retorce, procuro, mas não vejo. Não sei se era pulga ou se era um percevejo. Tosse, retorce, procuro, mas não vejo. Não sei se era pulga ou se era um percevejo. Tosse, retorce, procuro, mas não vejo. Não sei se era pulga. Vamos comigo, ó. Fizera combinação lá em cima. Fizera serenata debaixo do meu colchão. De novo. Pulga e o percevejo fizera combinação. Fizera serenata debaixo do meu colchão. Assim, ó. Tosse, retorce, procuro, mas não vejo. Não sei se era pulga ou se era um percevejo. Tosse, retorce, procuro, mas não vejo. Não sei se era pulga ou um percevejo. A pulga toca muito, percevejo, violão. O danado do piolho também toca rabecão. Tosse, retorce, procuro, mas não vejo. Não sei se era pulga ou se era um percevejo. Vem a dona pulga, vestidinha de balão, dá o braço ao piolho na entrada do salão. Tosse, retorce, procuro, mas não vejo. Não sei se era pulga ou se era um percevejo. Tosse, retorce, procuro, mas não vejo. Não sei se era pulga ou se era um percevejo. Vai acelerando, ó. Acelera e mexe. Não sei se era pulga ou se era um percevejo. Tosse, retorce, procuro, mas não vejo. Não sei se era pulga. Agora batendo palma, ó. Tosse, retorce, procuro, mas não vejo. Não sei se era pulga ou se era um percevejo. Valeu! Valeu, galera! Mais uma aula concluída. E lembre-se, hein? Não deixe de colocar o seu comentário aqui no likezinho falando sobre a aula. É muito importante a sua colaboração. Um grande abraço, um grande beijo a todos e até a próxima aula, se Deus quiser.